STV Proline, a sua TV na web. Jovem Tax, serviços de reboque e táxi 24 horas. Atendimento rápido e uma equipe preparada em atender com rapidez e segurança. Seja em Parnaíba ou em regiões vizinhas, vá de Jovem Tax. Fone Zap 99456-1834 e tenha tranquilidade. Jovem Tax, a certeza de um bom atendimento. Aceitamos todos os cartões. Vá de Jovem Tax. Que maravilha, boa noite, meus amores, sejam todos bem-vindos, viu? Delta Mix com Max Knight, viu? Demorou, meus amores, mas eu estou aqui. Ai, gente, hoje ia vir de cachorro, mas não deu tempo, eu vim de cowboy. Ai, olha como eu tô gostosa, meu povo, viu? E hoje, meus amores, viu? A gente vai ter uma novidade aqui, viu? Aliás, várias novidades, hoje a gente tá com ele lindo, gostoso, maravilhoso, uma delícia. Ai, de menor, meu Deus do céu, a gente tá com ele, o menino Lázaro, né? Que é assim que eu chamo ele, viu? Vem pra cá, homem de Deus. Isso. Ai. Ai, gente, eu estou nervosa. E aí, meu amor, como é que tá? Tudo bem? Tá ótimo, graças a Deus. Quero agradecer pelo convite, né? Muito obrigado, velho. Sempre tive vontade de estar aqui. E é isso aí. A primeira vez, eu, DJ Smith, me chamo Lázaro Souza, tá bom? E é isso aí. A primeira vez aqui na TV Proline. Vamos embora. Pois pá. Forró, menino, que o povo quer forró. Chama, bebê. Bora, DJ. Eita, bebê. Pra balançar, Lázaro Souza, DJ
Adam Smith. Vem, vem. Já tá sabendo que eu sou da bagaceira, que eu fico no piseiro de segunda a sexta-feira. De sábado e domingo eu abro a exceção, metade putaria e metade coração. E já tá sabendo que eu sou da bagaceira, que eu fico no piseiro de segunda a sexta-feira. De sábado e domingo eu abro a exceção, metade putaria e metade coração. Vem que vem, vem que vem. Ei, papai, é diferente, é pra balançar. Eita, bebê. Bora, DJ Smith. Ah, yeah. E joga na pressão. Balança, balança. Ei, papai, é diferente, é. Jabra tá sabendo que eu sou da bagaceira, que eu fico no piseiro de segunda a sexta-feira. De sábado e domingo eu abro a exceção, metade putaria e metade coração. E Jabra tá sabendo que eu sou da bagaceira, que eu fico no piseiro de segunda a sexta-feira. De sábado e domingo eu abro a exceção, metade putaria e metade coração. Eita, bebê, balança, balança. Bora, DJ! Eita, bebê! Balança, balança, vai! Um alô especial pra mamãe do nosso DJ, Dona Lina maravilhosa, tamo junto, hein? Um alô especial pra Nicolás Smith, hein? Irmão do nosso DJ. E pra toda a família Monteiro, hein? Tamo junto! Balança, balança. Isso é Lázaro Souza, a primeira vez na TV Proline. Puxa, DJ, mais um sucesso pra nós, vai. Faz sacana de saio com as amigas e só chega mais tarde. E só chega mais tarde. Quer que ela quer, que ela quer. E novinha quer sentar pros cria, pede putaria. Então eu vou te dar. Balanço. Gostosa, toda delicinha. Amanheceu o dia, ela só quer sentar. Se é isto que eu vou te dar, velho. Ela pede pro cria, ela tapa na raba na hora que ela quer. Retoma, toma, retoma, toma, toma, vó. Ela pede pro cria, ela tapa na raba na hora que ela quer. Retoma, toma, retoma, toma, toma. Toca o trompete, DJ, vai. Perdida no baile com a pura maldade. Pai dela nem sonha, mãe dela nem sabe que a filha é bandida. Que faz sacanagem, saiu com as amigas. Só chega mais tarde. E só chega mais tarde. Pra balançar, bota um forrozinho pra nós, vai. E novinha gosta de ousadia, pede putaria. Então eu vou te dar. Balança. Gostosa, toda delicinha. Amanheceu o dia, ela só quer sentar. Se é isto que eu vou te dar, pede pro cria, ela tapa na raba na hora que ela quer. E toma, toma, e toma, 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 vó. Ela pede pro cria, ela tapa na raba na hora que ela quer. E toma, toma, e toma, toma, toma. DJ, toca o trompete. Hoje é minha casa, velho, pra balançar, viu? Bora, DJ Smith, ei! Bora, Max Léo, tamo junto, meu irmão. Tô me sentindo carente, eu nunca mais te ligou.
bateu saudade da gente. No quarto botando terror. E saudade da quicada malvada, da sentada malvada, gostosinha demais. E saudade da tua voz saliente, falando indecente. Bota vai, ai, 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 eu gosto quando você senta com mais cara de marrenta. No ovinho você faz. Ai, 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 eu gosto quando você joga um salto perigosa. A cama é bom demais. Ai, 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 eu gosto quando você senta com esse olho de marrenta. A cama é bom demais. Ai, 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 eu gosto quando você joga. Ei, papai, é bom demais, é. Eita, bebê, pra balançar, hein? Nazário Souza, DJ Smith. Vai, a gata mascarada maravilhosa, ela arrasa sempre. Se encarente, ligou. Bateu saudade da gente. No quarto, botando o teu DJ. Balança, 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 vai. Ai, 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 eu gosto quando você senta com mais cara de marrenta. No ovinho você faz. Ai, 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 eu gosto quando você joga com esse olho de perigosa. A cama é bom demais. Ai, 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 eu gosto quando você senta com esse olho de marrenta. A cama é bom demais. Ai, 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 eu gosto quando você joga com a gata mascarada. A cama é bom demais, bebê. Baixo de baixo, baixo. Você senta com mais cara de marrenta. No ovinho você faz. Ai, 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 eu gosto quando você joga com chala de perigosa. A cama é bom demais, bebê. Lázaro Souza. Eita pressão, papai. Lázaro Souza pra balançar. Vá. Primeira vez na TV, viu? Eita, que coisa boa, que maravilha. Meu amor, como é que é? Eu gosto quando você senta. Ai, eu adoro. Meus amores, eu queria mandar um beijo carinhoso pro pessoal aí de Passagem da Onça do Ceará, Viçosa, Sobral, viu? Muito obrigado pelo carinho. O pessoal do Bita, que monta o telão aí, muito obrigado, meus amores, o Bita, viu? A dona Valdirene, feliz aniversário pra você, meu amor, que Jesus te abençoe sempre. O Marquinho, viu? Muito obrigado pelo carinho aí também, viu, Marquinho? Você e todos os seus clientes, maravilhoso, viu? E eu queria falar, meus amores, viu? Da Tereza Coach, a mulher que veste o lourão, a mulher arrasa, gente, eu estou de cowboy. Ah! Estou perfeitamente ótimo, meus amores, viu? Um beijo pessoal de Tutóia do Maranhão, aquele beijo carinhoso pra vocês, viu? Eu queria agradecer, viu, meu amigo Anderson pelo convite. Hoje a gente passou aquela tarde maravilhosa lá na Tia Maria. Foi um escândalo, foi babado. Alô, Tonho do Cabanas, aquele abraço carinhoso pra você, meu amor, meu amado, minha vida, viu? Um beijo carinhoso aí pro Buriti do Lopes, viu? Pra todos vocês, muito obrigado pelo carinho, meus amores, viu? Eita, menino Lázaro, sei não. Ai, aqui tá pegando fogo, meu povo. Eu tô de cowboy, meu povo. Você sabe, eu não consigo resistir. Ai, menino novinho, chega cheira a leite. Tu já é de maior, não é? Não é? Tu é de maior, homem de Deus. Ai, o conselheiro tá lá, vai me pegar. Ele tem 17 aninhos, que delícia. Tá preparado pra mais forró, gente? Que o povo aqui quer forró, viu? E eu vou falar, meus amores, tá bom? Da quentinha da Lana. Bateu a fome, meus amores, viu? A partir de 11 horas, você vai ligar pra minha amiga Lana, 994-8921-48. E vocês vão ter todas aquelas maravilhas que você vê na minha casa sempre, tá bom? Minhas vidas, meus amores, viu? E se você quer andar bem calçado, meu amor, viu? Você não pode deixar de passar na loja do meu amigo Zé do Pé, que fica lá na Caramuru, bem ao lado da pousada Litorânea, viu? Eles fabricam aquela sandália com conforto especialmente pra você. Geralmente, aos finais de semana, tem aquelas promoções maravilhosas. Eita, Zé do Pé, sei não. Ai, que homem maravilhoso. E aí, meu amor, tá preparado pra mais? Nasci preparado. Ai, arrasou, sei não, eu vou sair daqui casada. Ai, meu marido vai dar só na minha cara, meu povo, ele tá lá em Manaus. Ele tá bem agarrando aquelas índias. Ai, chegar aqui, eu que vou dar na cara dele. Ai, pois papaca, gente. Ai, deixa eu sair. Ai,
Puxa DJ, vamos embora meu filho, vai. Regulando o som do paredão. Repara que hoje à noite tem bolão. A vaquejada hoje vai ser lá. Cachaça e mulher não vai. A balança vai. Cachaça, vó, mulher, dinheiro. Puxando o som do Lázaro Vaqueiro. Eu tô ganhando um adoidado em Amsterdã. Hoje o forró só acaba depois da manhã. Vai balançar, vai. Não faz igual eu, só se balança, vai. Chega da mascarada diferente. Eita, papai. Chama, chama. Eita, vai. Bom demais, viu? Isso é de Deus me dê. E Lázaro Souza. Balança, balança. Regulando o som do paredão. Repara que hoje à noite tem bolão. E a vaquejada hoje vai ser lá. Cachaça e mulher não vai. Vai balançar, fica do forró, vai. Cachaça, pô, mulher, dinheiro. Curtindo o som do Lázaro Vaqueiro. Eu tô ganhando um adoidado em Amsterdã. Hoje o forró só acaba depois da manhã. Balança, balança. É bom demais de ver. Ai, DJ. Alô especial, meu parceiro GK das Produções. Tamo junto, é. Alô, Clara Rihanna. Tamo junto, meu amor. Lázaro Souza e DJ Smith. Eita, papai, o que é piseira? Toma nos pés, vai. Dererê, pegada de vaqueiro. Onde é que cê tá? Fala pra mim se vai rolar, que eu tô afim. Eu sei que já é tarde, rodei a cidade, mas você insiste em se esconder. Responde essa mensagem, isso é maldade. Quero ficar com a gata mascarada, né? Quando lembrar da gente no quarto, tirando a roupa, cê vai querer o meu beijo na boca. Do nada cê me liga pra fazer aquelas coisas. Eu sei que tu gosta do Lázaro Souza. Quando lembrar da gente no quarto, tirando a roupa, tu vai querer o meu beijo na boca. Do nada cê me liga pra fazer aquelas coisas. Tu gosta mesmo é da pegada do Lázaro Souza. Eita, bebê, balança, balança, vó. Eita, vó. Demais, vai, vai. Onde é que cê tá? Fala pra mim se vai rolar, que eu tô afim. Eu sei que já é tarde, rodei a cidade, mas você insiste em se esconder. Responde essa mensagem, isso é maldade. Quero ficar com você, DJ, aquele jeito, vai. Quando lembrar da gente no quarto, tirando a roupa, cê vai querer. Nada cê me liga pra fazer. Tu gosta, né? Quando lembrar da gente no quarto, tirando a roupa, cê vai querer o meu beijo na boca. Do nada cê me liga pra fazer aquelas coisas. Tu sabe que tu gosta é do Lázaro Souza. Pegada de vaqueiro, velho. Balança, balança, balança. Papá, Lázaro Souza. É bom demais. Eita, que maravilha, meus amores. Eita, menino Lázaro, vai beber um águazinho, homem, que tu tá suando. Eita, Josh. Eita, o DJ. Eita, tu é casado, homem de Deus. Eita, quando sair daqui nós vamos se perder por aí, criatura. Eita, que maravilha, que coisa boa, meus amores. E eu vou falar, meus amores, da melhor churrascaria da região, que se chama Churrascaria Pinheirão, que fica ali na BR-343, viu? O rodízio custa apenas 34
R$24,99, tá bom, meus amores? Se você quer fazer aquele evento, tá bom, minhas vidas? Lá você vai pagar apenas o que você consumir, viu? Lá o espaço é totalmente liberado, viu? E tá na promoção e a cerveja lá, viu, meus amores? A Império tá custando apenas R$12, viu? Tá bom? E todo final de semana, tá, meus amores? Tem aquela música ao vivo maravilhosa e eu fico atendendo você lá na porta. Ai, eu fico linda lá. Todo de chique, boa noite, bom dia, volte, meus amores. Eita, menino Lázaro, ai, sei não, meu Deus. E a gata mascarada hoje tá... Dá uma volta, mulher, vai. Ai, meu Deus, hoje eu vou virar homem, com certeza. Bita, meu amor, não olha, olha pra cá. Olha como eu estou gostosa. Ai, meu papelzinho não caiu. Ui, que delícia. Sabe de nada, inocente. Ai, eu vou falar dele também, meus amores, que é ele, o nosso amado baiano do ouro. Se você tem aquela aliança linda, gostosa, maravilhosa, aquele cordão, tá bom, meus amores? Você não pode deixar de passar lá por trás da Caixa Econômica Federal e falar com o meu amigo baiano do ouro, viu? Ele vai até a sua residência, viu? O homem tem 2 metros de altura, sei não, baiano. Se a gente se pega por aí, a gente se enrola. Ai, meu Deus do céu. Meu povo, deu um problema no meu celular aqui. Ai, como eu tô pobre hoje, meu povo. Aí não vai ter como mandar alôzinho no pessoal do Instagram, o pessoal do Face e o pessoal do YouTube, viu? Tá bom, minhas vidas? Enquanto isso, meus amores, vamos curtindo mais Sorré. Um prazer muito grande, viu? Tá aqui na TV. Ai, meu Deus do céu. É o Delta Mix, meu Deus, STV pra online. Gente, ainda tô naquele tempo. Ai, hoje eu fui no Ale, eu tô bêbado, minha mãe me perdoe, viu? Ai, vai lá, menino, toca mais forró que o povo quer dançar. Bora sim, bora. Afasta o safado da sala, meu povo, porque esse menino é maravilhoso. Chama. Ai, como eu sofro. Paca, meu de Deus. Eita, bebê, vai. A Valessa é Rosário Souza, DJ Smith e a gata mascarada Max Léo. STV pro online, hein? Sua melhor TV da web pra balançar. E fala olhando agora na minha cara que já me esqueceu. E se tiver coragem, diz pra mim que ele é melhor que eu. E ontem na minha cama você não queria mais parar. Eita, papai. E sabe que essa tua tara louca só eu sei matar. Pra balançar, ué. Você gemendo em meu ouvido e eu batendo pra agora. Vai. Era tapa, era beijo, puxão de cabelo, só eu sei te dar. Lázaro Souza, vai. Eita, bebê, vai, balança, balança. Eita, papai. Isso é Lázaro Souza, DJ Smith. Fala olhando agora na minha cara que já me esqueço. Esqueceu nada? E se tiver coragem, diz pra mim que ele é melhor que eu. Ontem na minha cama você não queria mais parar. Por quê? Sabe que essa tua tara louca só eu sem matar. Pra balançar, véi. Você gemendo em meu ouvido e eu botando pra adorar. Eu não consigo descer até embaixo, não. E era tapa, era beijo, puxão de cabelo, só eu sei te dar. Eu vem que vem. Você gemendo em meu ouvido e eu batendo pra adorar. Lázaro Souza, vó. E era tapa, era beijo, puxão de cabelo, só eu sei te dar. Lázaro Souza, vai, Max Snyder. E a gata mascarada, bebê. Errei, é diferente. A balançar. Eita, papai. Alô, mãe, tamo junto, Cleicinha. Te amo, minha véia. Azar e Souza. Puxa mais uma, vai. Solta o lobo do piseiro, vai. Solta o lobo, DJ, vai. Pra balançar. Assim, ó. Eita, bebê. Azar e Souza, vai. DJ
Smith. Eu junto com a tropa do bruxo, sobe balançando aqui só tem moleque astuto. Ela gosta quando fica escuro, fode, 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 pode colocar tudo. E o quê? Eu junto com a tropa do bruxo, sobe balançando aqui só tem moleque astuto. Ela gosta quando fica escuro, e fode, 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 pode colocar tudo. DJ! Olha que eu tô com a tropa do bruxo, e vem com a tropa do bruxo, e vem com a tropa do bruxo, bebê. Ela gosta do SP Proline, e do Max Knight, e do DJ Smith pra você. Balança, balança, vai, Rosário Souza. Vai. Do Hope, Zé me diferente. Vem. Não precisa se fazer a voz, tá dando um som, só tem menino no seu voz. Alô, Lenara, alô, Letícia, minhas irmãs, tamo junto. Alô, vô, alô, vó, vai. Alô, vai. Balança, balança. Tu quer piseira, tomar os pés. Passar o Souza. Eu junto com a tropa do bruxo, sobe balançando aqui só tem moleque astuto. Ela gosta quando fica escuro, e fode, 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 pra poder colocar tudo. E o quê? Eu tô com a tropa do bruxo, sobe balançando aqui só tem moleque astuto. Ela gosta quando fica escuro, e fode, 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 pra poder colocar tudo. DJ! Olha que eu tô com a tropa do bruxo, e vem com a tropa do bruxo, e vem com a tropa do bruxo, bebê. Ela gosta do Max Knight, do SP Proline, e do DJ Smith, a gata mascarada. Vem, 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 balança, balança. Ô, papai. Balança, balança, vem. Não precisa se fazer a noite, contando o chão, só tem menino no seu voz. E pode curtir sem massagem, pra ter eles gostar que nós não tem pinta. Vai, toma. Valença, valença, bebê, papai. É isso que pra lá, com a sua melhor TV da web, bebê, vá. Valença, valença. Rosário Souza. Vê, papai. Alô, Gilson Marques, meu cantor, tamo junto, é. Vá. Vá balançar. Eita coisa boa, que maravilha, o menino Lázaro arrasando, escandalizando com, juntamente com o seu DJ maravilhoso, escândalo lindo. Ai, senhor, sei não, gente, Miriam Alves, viu? Respeite, o rapaz aí tem talento, arrasou com certeza, obrigado, amiga. Velho, o bofe é maravilhoso. Alô, Gleice Alves, DJ Smith, quem é você? Ai, DJ, quem é esta mulher que eu quero dar na cara dela com o meu salto da próxima vez que eu vi? Obrigado, meu amor, maravilhosa, viu? É Rogério. Parabéns, cantorzão, você arrasa, viu? Muito obrigado aí para a dona Ana. Véio. Alô, Ana Monteiro, beijo, meu amor. O Everton, é Linas Smith. Beijo para você, minha amada. Chama. Israel Santos. Um beijo carinhoso aí pro pessoal de Tocantins, viu? Um beijo, sinta-se beijado, arrasado e amado, meus amores, viu? Um beijo pessoal de Brasília, muito obrigado pelo carinho, meus amores de todos vocês, minhas vidas, viu? Eu queria agradecer também o pessoal de Viçosa do Ceará também, viu? Que tô todo mundo ligado aí com a gente, viu? Pessoal de General Tibúcio, né? Pessoal do Cartório aí que me... foram muito gente boa comigo, muito obrigado pelo carinho, meus amores, amores da minha vida, tá bom? A gente tá começando hoje esse programa maravilhoso, eu tô me sentindo super à vontade aqui, viu? E hoje a gente tá com uma estreia maravilhosa também, que é ele, o menino Lázaro, um grande talento que esse rapaz tem, ele vai longe, meu pessoal, você pode ter certeza disso, viu? Amém. E é um prazer muito grande ter você aqui, viu, Lázaro? Muito prazer, é todo Lázaro, meu. Lázaro, quer agradecer já alguém, um especial? Pode ficar à vontade. Quero agradecer a mãe do DJ, né, que esses dias nos ajudou a ensaiar. Muito obrigado, Ana Linda, maravilhosa. Muito obrigado a toda a família Monteiro, a família do DJ. Queria agradecer também a minha mãe, né? Muito obrigado. Dona Gleicinha, tamo junto, te amo, viu? Muito obrigado a toda a minha família aí, minhas irmãs, meus avós, meu pai. Muito obrigado, vamos todo mundo. Um beijo. E você, DJ, você quer agradecer? Tem alguém, meu povo? Ai, como eu sou... Vem pra calma de Deus. Primeiramente, vai. Eu queria agradecer a Deus
pela oportunidade e pelo Max, que tá dando essa oportunidade pra gente. E agradecer a minha família, que com certeza tá assistindo, a galera todinha tá assistindo. Valeu, família Monteiro! Eita, família Monteiro, eu vou fazer parte dessa família. Eu não sei se eu fico com o DJ, com o cantor. Ah, com contra a régua, com deixa eu ver, vou botar um apelido nesse homem aqui. Depois eu vou procurar. Qual é que vai ser? Ai, Senhor Jesus, Senhor. Gente, o calor, olha, aqui são 5 ar-condicionado, meu povo, mas aqui tá quente. Ai, como eu sofro. Ai, meu povo, vamos mais forró. Chama. Papá, nome de Deus. Vamos embora, vai. Bora, DJ, papai. Puxa, bebê. Sweet dreams later, bebê. Vai. Who am I to disobey? I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Balança, some balança, balança. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be Eu passei de nave e ela me viu. Na rua da água já botou fuzil. Me mama no dedo, olha que um pouco distante. Vê me satisfaz, eu tô na onda do canque. E tipo Hollywood. Balança, balança. Se controla a vida, vem por cima na xereca. Toma, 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 toma. Se controla a vida, vem por cima na xereca. Toma, na balança. Eu passei de nave e ela me viu. Na rua da água já botou fuzil. Me mama no beco, olha que um pouco distante. E me satisfaz, eu tô na onda do tanque. É tipo Hollywood. Vai, balança, balança. Ela raja sempre, cada mascarada. Se controla a vida, vem por cima na xereca. Toma, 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 toma. Se controla a vida, vem por cima na xereca. Toma, toma, e toma. DJ Smith. Controla a vida, vem por cima na xereca. Se controla a vida, vem por cima na xereca. Toma, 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 toma. E Lazaro, seu DJ Smith pra você. Eita, papai. Como é que é, hein? Como é que é? Eu sei que tu gosta dessa, DJ. Vai. Como é que ele faz? Como é que ele faz? Tá vindo, tá descendo, vai. Menino de vó vai deixar vovô. O menino de vó vai deixar vovô. Vai deixar, vai deixar. Vai deixar, vai deixar. Eita, babá. Menino de vó vai deixar vovô. Valença, valença. Vai deixar, vai deixar. Casa de vovó só nasceu desmantelado. Chegou fim de semana, vamos beber dobrado. E a vovó se preocupa com as farras do netinho. E fica na calçada, olha aqui só cantando assim. O menino de vovó vai deixar vovó. O menino de vovó vai deixar vovó. Eita, papai, o nome dele é Max Knight, pra você já. Vai deixar vovó. Calma, vovó. O menino vai deixar vovó. A dona Livramento, tamo junto. Vai deixar vovó. Balança, balança. Isso é piseira. Isso é Lazaro Souza. Em nome de SM Produções e Eventos PHB. O menino de vovó vai deixar vovô. O menino de vovó vai deixar vovô. Vai deixar, vai deixar. Vai deixar, vai deixar vovô. O menino de vovó vai deixar vovô. Balança, balança. Vai deixar. Vila na casa de vovó, só nasceu desmantelado. Chegou fim de semana, vamos beber dobrado. E a vovó se preocupa com a toalha do netinho. E fica na calçada, olha que só canta.
menino vivo vai deixar vovô. O menino vivo vai deixar vovô. Balança, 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 vó. Bora, DJ. O menino vivo vai deixar vovô. Vai deixar vovô. Bora, Tarcísio Digital, velho, tamo junto. Olha o balanço, vamos para o Bruno Espanha City. O Chico PHB, PHB Music, tamo junto. Estourou, bebê. Eita, menino de vó vai deixar vovó. Eita, sei não, meu Deus do céu, viu? Cadê ela? Lá vem ela, escandalizando, viu? Vai, mulher de Deus, eita. Dá uma voltinha aí, vai, pros cuecão de plantão. Eita, Josh, menino, hoje eu saio. Ô, meu sapatão daqui, eu não sei não, meu povo de Deus. Que mulher é essa, viu? Meus amores, queria agradecer todas as bandas aqui de Parnaíba, viu? Muito obrigado pelo carinho de todos vocês, pela oportunidade, viu? Hoje em dia, né? Ah, eu estou muito orgulhoso de estar trabalhando, estar trabalhando com ela, que é a Lourinha do Forró, viu? Ela é escândalo, ela é babado. Qualquer dia desse a gente vai pra cá fazer aquela farra aqui pra vocês, viu? Muito obrigado ao Tarcísio Digital, meus amores, viu? Pela oportunidade que sempre ele me dá, viu? Meu amigo Júnior Cavalcante, viu? E todas as bandas, né? Que graças a Deus, por onde eu passo, tem aquele carinho imenso por mim. E eu só tenho a agradecer a todos vocês. Eu queria mandar um beijo carinhoso para minha amiga Pelô. Pelô, seja bem-vinda de volta, viu? Na banda do seu marido, que é o Tarcísio Digital. Adoro você. Você tem, é uma mulher de dono de uma voz maravilhosa. Eu sou seu fã número um, você sabe disso, viu? A mulher tem gogó, menino. Que Jesus abençoe você e dê sua saúde sempre, tá bom? Meu amor. Alô, seu Francisco da Rádio Web. Aquele abraço carinhoso pra você, meu amor, viu? Um beijo carinhoso pro pessoal, o Felipe de Cajueiro da Praia, o pessoal do, como é que é o nome, meu Deus do céu, onde tem a praia, Luiz Correia, muito obrigado pelo carinho de todos vocês, tá bom? Meus amores, viu? E a gente vai papocar mais forró com ele, maravilhoso. Francisco, meu amor, ainda vou inventar um nome pra ti, homem de Deus. Ai, fofinho, arrasou. Tu tem um dance, DJ, tu tem algum balanço, alguma coisa só? Pra tocar aí um instrumental pra gata mascarada aqui, sensualizar pra gente. Pois papoca, homem de Deus, vai, mulher de Deus. Eita, Josh. Não, gente, olha. Ai, tu gosta, né, Francisco? Ui, que delícia. Alô, Bita, meu amor, você e toda a sua turma maravilhosa. Alô, Esté, aquele beijo carinhoso pra você, seu esposo, seu noivo. Preparado, DJ, vai lá, mulher. Sensualiza, escandaliza, vai. Ai, eu odeio ela. Na tua cara com meu salto. Ai, agora aí. Ai, segura aqui. O cafajeste da lambada chegou, bebê. Chega, gente. Já tá uma senhora, quase que eu não me levantava mais. Eu fiz igual a Gretchen. A Gretchen foi cantar a música da Anitta, meu Deus. Passou meia hora lá e não conseguiu levantar, tá igual eu. Papoca forró, menino de Deus, que o povo quer forró. Chama, bebê. Viu? Muito obrigado a todos vocês, meus amores, mais uma vez, viu? Só tenho a agradecer a Deus, viu, em primeiro lugar. E segundo, meu amigo Francisco, que é meu primo, gente. Ai, sei não, Francisco, acho que eu vou te pegar também. Ai, eu tô tu mulher é fresco! Eu sou mulher de Deus. É não, mulher de Deus, espera. Tem mais esse bloco, né, Francisco? 8 horas encerra, né? 9 horas, que eu tô bêbada, gente, me perdoe. Ai, foi aquela cachaça que me deixou louca hoje, aquela pinga da Sirlene. Alô, Sirlene, meu amor, aquele beijo carinhoso pra você, viu? A Sirlene é dona do espaço Ruby Rose, viu? Que às vezes, sábado, domingo, tem aquele forrozão maravilhoso lá com banho de piscina liberado e tudo pra vocês, tá bom, meus amores? Um beijo carinhoso para meu meninão aí que tá em...
Belém, viu? Marquinhos, te amo, meu amor. Eu tô torcendo que você volte logo. Tô morrendo de saudade, minha vida, viu? Beijo para a Thalitinha Souza e seu esposo e toda a galera que tá assistindo a gente. Muito obrigado pelo carinho, meu amor. Mas eu não vou embora, não, meu bem. Daqui a pouco eu volto lindo e maravilhoso pra vocês, viu? O telefone do sucesso é 994-08-6550, meu amor. Se você... É o reboque, não é, Francisca? O... É o que? Me... Ah, é o show do rap. Gente, eu tô louca, eu não tô dizendo. Ai, senhor, espera aí, meu povo. Eu tô dizendo que eu tô é louca hoje. Olha, tá tudo errado aqui, mas é assim mesmo. Aí é ao vivo, meu povo. Quer dizer que esse é o seu contato, né? Olha, meus amores, se você quer ter essa maravilha, essa verdade, esse escândalo... Ai, Francisco, caiu bem aqui lá. Não dá tempo, deixa eu ver aqui. Ai, minha... Ai, caiu bem aqui, meu leque. Eu vou pegar. Bem aqui, vem, tu é de menor, né? Fica longe, diabo. Ai, que maravilha, eu peguei. Se você quer ter esses dois maravilhosos aqui, você vai ligar para... É, o código é 86-994-08-6550. Ou... 994-08-6550 de novo. Ai, não tô dizendo que eu tô louco, eu tô cega. Papaca, forró, meu irmão, deixa eu não vou mais. Vai, canta. Ei, Mac, diferente, velho. É o que? Eu não entendi, foi nada, repete. Hã? Casário Souza. Todo mundo que tá em casa, né? E Salazar Souza fazendo som. O quê? Fazendo som. Salazar Souza fazendo som. Fazendo som. Isso aí, Jay Smith fazendo som. Fazendo som. Salazar Souza fazendo som. Bora, DJ! E deixa o som da música fazer você dançar. Com o Lázaro Souza, a festa tem hora pra acabar. Por isso solte o corpo, desce, desce, até se cansar. Porque nossa alegria é fazer você dançar. Uau, esquece, né? É o que, homem? Sem que foi nada, vai, canta! Eita, papai! É diferente, hein? O nome dele é Max Knight, hein? É sim, o caso do E o que? E Salazar Souza fazendo som. Ai, fazendo som. Salazar Souza fazendo som. Fazendo som. E sai de Smith fazendo som. Fazendo som. Salazar Souza fazendo som. Canta pedrinha, vó. Fazer você dançar. Com o Lázaro Souza, a festa não tem hora pra acabar. Por isso solte o corpo, dance, dance, até se cansar. Porque nossa alegria é fazer você dançar. Wild Scat, vai, Pedro, vai. Wild Scat. É diferente. Pra balançar. Um alô especial pra Cici Santos e tudo estético. Salazar Souza fazendo som. Fazendo som, sai de Smith fazendo som. E o quê? Fazendo som, Salazar Souza fazendo som. Vem! Fazendo som, e sai de Smith fazendo som. Vai, Pedrinha! Vai nos caras! Não tem que foi nada. É o quê, homem? Eita, papai! Pega da mascarada, né? Eita, papai! Não entendi, foi nada! É isso aí mesmo, é isso aí mesmo! Entendi nada que esse ano tá dizendo, viu? Eita, coisa boa, que maravilha! Muitíssimo obrigado, meus amores, vocês que estão aí nos assistindo, viu? Pela Proline, STV Proline, viu? É, Delta Mix com Max Knight, tá bom, meus amores? Eu queria agradecer também, viu? Dizer pra ele que eu sou fã número um dele, que é o meu amigo Gilson Max. Eu adoro você, sou fã de carteirinha, meu amado, viu? Abraço, carinhoso, e eu quero você aqui, viu? E não sei se é essa semana ou é a outra que a gente vai ter aqui, a Bruna Mel, tá bom, meus amores, viu? Eu queria mandar um grande beijo também, pessoal. Mais uma vez pro pessoal da churrascaria Pinheirão, que é o Marcondes e minha amiga Joana Dark. Muito obrigado, pessoal do Bita, viu? Obrigado, pessoal do Marquinhos. Obrigado
todos vocês. Um abraço carinhoso aí pra Luciane, viu? E o Átila Luan, que estão assistindo a gente também aí. Beijo carinhoso pra vocês, meus amores, viu? E até na próxima terça-feira, se Deus quiser. Não sei se terça-feira vem um homem de novo. Ah, tô gostando de ser homem, meu povo. Eu não sei por quê. Eu venho daquele jeito, eu não sei. Daqui até lá eu vou resolver, viu? Muitíssimo obrigado, obrigado ao Papai do Céu. Obrigado a vocês, meus amores, viu? É isso aí, velho, obrigado. Muito obrigado de coração, viu? Pode ficar à vontade para mandar o recadinho que você quiser, viu? Queria agradecer primeiramente a Deus, né, velho, por estar aqui na TV. Primeira vez que a gente toca assim, né? A gente é um esquema, que é esquema do piseiro. E graças a Deus o Marcos chamou a gente para estar aqui hoje e no quadro Delta Mix, na TV STV ProLine. E é com muita gratidão que a gente está aqui, velho, graças a nosso bom Deus. Eu só tenho a agradecer, velho. Muito obrigado. Eu é que agradeço vocês, tá bom, meus amores? E a gente vai lançar o quadro aqui, né? Mostre o seu talento, viu? Você que sabe cantar, fazer qualquer tipo de coisa, viu? Ou você manda um vídeo, ou você vem participar aqui com a gente, viu? É maravilhoso, tá bom, meus amores? E a partir de semana que vem, viu? Tem ela, meus amores, que é um patrocinador pesado, que é da pizza. Como é o nome da pizzaria, meu irmão de Deus? Snap? Olha, Snap, arrasou, meu bem. E a pizza do homem é gostosa, viu? Ai, é por isso que eu tô ficando uma baleia. Toda vez que eu venho aqui, eu como horrores. Ai, muito obrigado, meus amores. Papoca, menino Lázaro, fique com Deus. Muito obrigado à minha amiga Gata Mascarada, viu? A todos vocês aqui, mais uma vez. Obrigado ao DJ maravilhoso. Eu amei, eu adorei. Saí daqui, nós vamos se embolar. Olha, você que é casado, você não é casado, né? A gente vai se embolar por aí. Só Deus sabe. Nós três. Olha a gata mascarada. A gente vai deixar ela na casa dela. Eu não quero essa rapaz. Ui! Esta menina vai sair fora do esta. Égua! Tchau, meus amores. Fique à vontade. Fique com ele, menino Lázaro. Ah! Alô, mãe! Deus te abençoe, Deus está no comando de tudo. Muito obrigado. Alegre sem Jesus, que Jesus tudo pode. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião. Dia difícil vem, mas eles não se abalarão. O tempo tá ruim, tudo tá horrível. Deus não disse que era fácil, só que era possível. Ele abriu o mar vermelho pro povo passar. E disse que eu ia vencer, é só acreditar. E cada fase pra alcançar e metas ser vividas. E o prêmio é chegar na terra prometida. Yes, eu fiz pra minha mãe se orgulhar. Da plateia eu te vi chorar. Eu acho que eu achei o meu lugar. Que perdido tentando me encontrar. Yes, eu fiz pra minha mãe se orgulhar. Estou aqui em oração, estou mandando oração pra você. Um abraço de vovó. Não temas, não tenha medo. Escute a voz de Deus. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião. Dia difícil vem, mas eles não se abalarão. O tempo tá ruim, tudo tá horrível. Deus não disse que era fácil, só que era possível. Ele abriu o mar vermelho pro povo passar. Eu disse que eu ia vencer, é só acreditar. E cada fase pra alcançar e metas ser vividas. E o prêmio é chegar na terra prometida. Sei que eu sou pobre, falho e pecador. Ao Senhor toda honra e louvor. E sua luz é luzente, me brilhou. E na cruz sangue por me derramou. Na plateia eu te vi chorar. Acho que eu achei o meu lugar. Perdido tentando me encontrar. Essa eu fiz pra minha mãe se orgulhar. Da plateia eu te vi chorar. Eu acho que eu achei o meu lugar. E perdido tentando me encontrar. Os que confiam no Senhor são como os montes. Ui! Dia difícil vem, mas eles não se abalarão. O tempo tá ruim, tudo tá horrível. Deus não disse que era fácil, só que era possível. Ele abriu o mar vermelho pro povo passar. Ele disse que eu ia vencer, é só acreditar. E cada fase barra, e pé a ser cumprida. E o prêmio é a terra prometida. Muito obrigado, Jean! Tchau, galera! Show! Oh, yeah.
STV Proline, a sua TV na web.